Verdade ou desafio? Verdade. Não. Verdade. Não. Verdade ou desafio? Eu beijo bem. Beija. Vem cá, me dá a mão. Tá bem. O medo e o amor são as emoções humanas mais profundas. Tá bom. Mas a senhora não tá me ouvindo. Tem outras coisas que precisam ser levadas em consideração, como todo o espectro da emoção humana. A gente não pode amontoar tudo só nessas duas categorias e negar todo o resto. É minha aparência. Não sou seu tipo. Não. Gostei do seu Gordon, como irá terminar. Exatamente o que eu estava pensando. Se não formos agora, nós não iremos mais. Entendeu? Então, o que quer fazer? You're my friend, too. Escuta, você não tá afim de, sei lá... Afim de quê? Não sei, a gente podia... Ou a gente podia fazer outra coisa, sei lá, a gente podia... Não sei. Tá. O quê? Qualquer coisa. Sério? Claro. Desculpa. É o seu quarto? É o meu quarto. Livros? Sapatos? Ah, olha... Trouxe pra sua mãe. Isso aqui. Ah, que encantador. É, são lindas, né? São lindas. Elas eram lindas. Não, elas são lindas. Desculpa. Não, é impressionante. Até que elas aguentaram muito bem. Eu fico com elas. Não posso. Eu adoro beijar você. Você beija muito bem. É, pois é. Foi bom pra mim também. É? Uhum.